Bom dia, boa tarde, boa noite. E aí, como é que vocês estão? Então, não recebi muitos nomes. Muita gente não me mandou ainda o nome da animoji que quer que eu escolha. Vocês estão esperando, a gente precisa decidir, gente, para ela poder voltar. Então, ó, não esqueçam, vocês estão me devendo o nome da animoji para a gente colocar na nossa bonequinha, para ela poder nos visitar mais vezes, tá bom? Então vamos lá. Antes de começar, eu vou pedir para você assistir esse vídeo aí, bem legal, e aproveita para contar junto com ele, tá bom? Até daqui a pouquinho. Assiste aí e volta para cá, que eu tenho certeza que você vai adorar. Dela. Então vamos fazer o seguinte? Agora, pra gente verificar se nós estamos ferinhas nesses números, nessa contagem, nós vamos fazer o seguinte. Você vai lá no seu kit e vai trazer, ó, essa folhinha do quebra-cabeça. Vai trazer uma tesoura sem ponta. Cuidado, não vale ser uma com pontinha, porque é perigoso pra você, você pode se cortar. Tá bom? Então, ó, uma tesourinha sem ponta e volta pra cá porque a gente vai recortar esse quebra-cabeça e vai brincar e vai se divertir e vai contar bastante pra ficar ainda mais fera com os números, tá bom? Tô esperando você. E aí, você pegou a folhinha? Então é o seguinte, agora nós precisamos cortar em cima da linha, tá? Corta primeiro em volta, em cima da linha mesmo, não é pra cortar do lado de fora. É para cortar em cima da linha
preta é bem difícil. Então tem que ser feito com muita calma. Não adianta ficar nervoso, ficar sem paciência. Tem que ser uma coisa que você respira fundo e volta de novo. Quando chegar no meio do caminho, você cansou, uma água, vai no banheiro, brinca um pouquinho, depois volta de novo. Mas não pode deixar de terminar de fazer, tá? Precisa terminar tudinho. Mostra que você tá preparado e que você vai se esforçar e não vai desistir. O nosso desafio de hoje é igual naquele dia do copo, lembra? Não desistir, tá certo? Então, ó, você vai cortar por fora. A parte de dentro, o adulto pode ajudar, tá bom? Por quê? Pra ele encaixar direitinho, precisa cortar certinho em cima da linha, senão o número não vai encaixar com os objetos. Então a gente vai fazer assim, vocês vão cortar em volta, em cima da linha, e o adulto que tá aí com você pode cortar a parte de dentro. Aí você chama ele, vem cá, por favor, vó, vem cá, mãe, vem cá, pai. Me ajuda aqui a cortar a parte de dentro, ó, lá no vídeo a tia falou que pode me ajudar na parte de dentro. Pode ajudar na parte de fora? Não, hein? Tô de olho em você, tá bom? Então, ó, depois que você cortar, você vai pegar e vai montar esse quebra-cabeça. Primeiro eu vou cortar aqui com vocês, vou te mostrar como vai ficar o meu. E aí a gente volta pra cá pra poder brincar, tá certo? E aí, você cortou? Eu cortei o meu. Olha como ficou, gente. Assim, ó. Vê se dá pra ver. Em cima da linha, tá vendo? Ó, é isso que você vai fazer em casa, tá? Isso você vai fazer sozinho. Deixa eu ver se eu fico aqui com foco, ó. Viu? Quem vai cortar a parte de dentro é o adulto, mas esse aqui por fora tem que ser você. Você consegue, nós já cortamos coisas assim na nossa escolinha, na nossa sala. Então aí você também consegue, tá bem? Ó, em volta, em cima da linha. E aí depois o seu papai ou a sua mamãe ou quem tiver aí com você vai cortar em cima da linha agora a partir daqui, tá bom? Para fazer as pecinhas do jogo. Vamos relembrar que números são esses? Olha, esse número aqui, qual é? Fácil, hein? Número 1. E esse número aqui, ó, vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5 letras. E esse aqui, quantos livros tem aqui? Olha, olha, vamos contar? 1, 2, 3. Pode colocar o dedinho em cima para contar aí na tela. Vamos contar desse aqui? Olha, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E desse aqui, vou pegar a pontinha da tesoura aqui para nos ajudar. Olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Olha aqui o número 7. Agora, esse é muito difícil, mas é fácil da gente memorizar, tá? Ele tá falando das letras do alfabeto. Quantas letras tem no nosso alfabeto? Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, não cansa não, acompanha aqui com a tia Paty, volta pra cá, ó. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Olha aqui o número 26, 2 com o 6. Então você precisa me ajudar daí, não desanima. E aqui quantas casinhas temos? Olha, veja bem. Duas casinhas. Então, ó, uma, duas casinhas. Nesse aqui também tem bastante, ó. Vamos comigo. Distrai, não volta pra cá, hein? Presta atenção aqui em mim. Me ajuda. Ó, um, dois, três, quatro, 5, 6, vamos para além de baixo, 7,
8, 9, 10, 11, 12. Olha aqui o número 12. E por último, os ursinhos. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ursinhos. Olha aqui o número 6. Então, depois disso, pede a mamãe e o papai para cortar esse meinho aqui para você. E depois brinca de montar. Isso vai ser ótimo para você poder também treinar a sua contagem. Para ver se você consegue sempre sem se perder. É normal por enquanto se perder. Mas para isso a gente precisa se dedicar para poder melhorar. Tá certo? Então eu tô esperando um videozinho de você aí, ó, cortando e brincando. Tá certo? Um beijo e até amanhã!